eu quis te conhecer. Como sempre te amei, mesmo sem saber. Mesmo sem me procurar, no fundo eu não me cansei de só pensar em te chamar, mesmo sem querer. A tua pele, a tua cor, tudo isso me ilumina, me preenche e domina. Faze brilhar a frequência do amor, que consome, surpreende e fascina. Essa sintonia que embriaga e entontece, me inunda de você e quase enlouquece. Essa alquimia que se torna infinita, se supera mesmo antes de ser dita. Vem fundir o meu sentir, esse touro me faz existir. Vem tingir e colorir esse mundo que temos pra ir. Vem fundir o meu sentir, esse todo me faz existir. Vem tingir e colorir esse mundo que temos pra ir. De volta num novo formato do programa Sintonia, já que os nossos estúdios permanecem fechados para respeitar este momento que todos estamos vivendo, e eu resolvi deixar essa distância nossa tão longa se aproximar. E estou fazendo aqui indoors, espero que dê certo, e claro que vai dar, porque sempre que a gente se propõe a criar algo, põe a atenção e a intenção, aquilo acontece. Para variar, eu vou me apresentar. Eu sou a Beth Ripoli, que faço o programa Sintonia há alguns anos, e ele jamais trouxe uma má notícia. Vocês podem acompanhar pelo meu canal do YouTube, @ Beth com dois T's H, Ripoli com dois L's I. E se alguém encontrar uma má notícia, pode me ligar, que ganha o meu livro ou o meu CD. Porque uma coisa que eu prezo no Sintonia é sempre trazer coisas, assuntos, conteúdos que possam preencher os corações, elevar a energia, cuidar dessa egrégora em que nós vivemos, tão cheios de más notícias, mas que se você troca por boas notícias, a nossa concepção de vida fica melhor. E eu escolhi hoje, primeiro, mostrar para vocês essa canção Sintonia, que é o que dá origem ao meu programa. Ela está num CD meu todinho autoral, que baixou o santo, e acabei fazendo 13 músicas para um CD, e só uma é do Toquinho. O CD tem o nome Sintonia, meu programa tem o nome Sintonia, ou seja, o que eu busco é sintonia. E eu entrei com esta música pelo seguinte: como vocês se sentiram ao ouvir esse sax, aliás, vários sax, né, da minha banda feminina? Como vocês se sentiram com esse som, com essa vibração, com essa letra, com essa harmonia riquíssima, esse arranjo maravilhoso do Bozo Barrete? Depois coloca pra mim aqui nos comentários. Porque a proposta do meu Sintonia de hoje é exatamente esta: comentar sobre a música e o ser humano. Realmente, o som não pode estar alienado da nossa vida. Pode imaginar que como seria se não tivesse nenhum som, nem ruído, nada? E quando alguém diz: ah, eu adoraria tocar um instrumento, mas eu não tenho jeito, eu sou desafinada. A minha mãe falava que melhor eu ficar quieta, porque eu entrava desafinada, fora do ritmo. Que pena, né? Que a sua mãe falou isso e você não ressignificou. A gente pode até voltar a falar disso já já. Qualquer pessoa pode aprender.
com mais ou menos facilidade. Uns aprendem mais rápido, outros não. Mas isso não quer dizer que não aprenda. Isso eu posso falar porque eu dou aulas há décadas. E eu sou o tipo da pessoa que negou a música. Na verdade, não a música, eu neguei o piano. Eu queria ser bailarina, então não estaria negando a música, porque para dançar tem que ter música. Mas assim, a minha relação não era legal. Eu achava que não nasci para isso. Na realidade, a gente aprende com todas as habilidades na vida. Eu vou convidar vocês para essa sintonia, para uma viagem, para compreender o que é a música no contexto, na essência do ser humano. Quando a gente forja o nosso pensar, sentir e o querer, que é a vontade, permeados de boa música, realmente há um ganho. Realmente. Acompanhem comigo. A música, ela tem som, ela tem ritmo, ela tem melodia e ela tem harmonia. O que é o som? O som não é uma vibração? O som vibra uma determinada categoria de hertz. Então, se o som é a vibração, está dentro da gente. Dentro do nosso corpo, há sons. O nosso coração bate. Todos os nossos órgãos estão fazendo um determinado som. O sangue nas nossas veias tem um som. E este som, ele é cadenciado, ele é uniforme, para que tudo esteja no equilíbrio, esteja normal. Então, há que se considerar que o som é muito importante. Essa vibração é uma vibração com ação. Logicamente, há a exceção da pessoa que não escuta um som, ela percebe de outra maneira. Porém, estamos falando sem a exceção, tá? Então, o som é a vibração. O que é o ritmo? O ritmo, se eu dançar aqui, dentro deste contexto, o ritmo é a ação, é um movimento meu. Então, mais um componente da música que se associa ao ser humano. E há que se ter ritmo na vida, nas ações, nas atitudes, o ritmo do nosso coração, o ritmo com que o sangue vai até as extremidades e volta. Tudo precisa de um ritmo. Por exemplo, o meu coração, ele bate tum tum, tum tum, tum tum, mas ele tem uma cadência que segue uma lógica, um ritmo. Se eu sair correndo, descer as escadas, dar a volta no quarteirão e voltar aqui com vocês, ele vai estar tum tum, tum tum, tum tum, tum tum, mais rápido, mas o ritmo ele mantém. E este ritmo, ele permeia toda a nossa vida, ele forja todas as nossas atitudes. Estas ações que temos na vida são necessárias que tenham um ritmo. Porque se você não tem um ritmo na sua vida, você é indisciplinado, fala que vai fazer, não faz, não se programa, não foca, age sem atitude, você não estabelece um ritmo para a sua vida. O nosso dia a dia é um ritmo, porque a gente faz as coisas, normalmente levanta-se, eu agradeço, não sei se você agradece, mas levanta, se dá conta ao redor, vai ao toalete, escova os dentes, às vezes toma um cafezinho, esse é um ritmo de vida. Então, o ritmo também é importante, essas ações que a gente toma no dia a dia. Então, já falamos do som, que é a vibração, do ritmo, que é a ação. O que é a melodia de uma canção? Se eu fizer isso aqui, ó. Ainda bem que agora chegou você. Isso aí é uma melodia que eu estou pondo a letra. Poderia não ter, tem músicas que não tem letra. Melodia. Realmente, quando você ouve uma canção
agradável aos ouvidos, melodiosa, isso faz bem para você. Faz bem para quem ouve. Eu estou falando de música com uma melodia agradável. Por quê? A melodia de uma canção é a nossa carga emocional. Vocês já se depararam num momento que você fala assim, ai, essa música tá me irritando? Acontece comigo. Uma vez eu entrei numa loja, tava tocando uma música, não sei, nem vou citar, mas me incomodou tanto que eu saí. Eu nem olhei o que tinha na loja. A música, a sua melodia, a sua canção, ela transmite pra gente uma carga emocional. Por isso, há que se cuidar com aquilo que a gente vai ouvir. Não ouvir qualquer coisa. Quando você for sintonizar uma rádio, quando você for pôr uma lista de músicas no seu Spotify, ou no Deezer, ou YouTube Music, o que for, Google Music, procura colocar músicas que te façam bem e que sejam melodiosas, porque é a nossa carga emocional. E por fim, eu tinha falado que eram três, né? Vamos recordar, porque eu sou super didática, alguém fala assim, ai, você parece professora? Ué, o cérebro ele aprende por repetição. Então, vocês só vão gravar, se quiserem, aquilo que eu estou partilhando, que eu aprendi, se eu repetir. Então, a música tem tudo a ver com o ser humano, porque ela é ação, que é o nosso ritmo. Ela é vibração, que é o som. Ela é a carga emocional, que é a melodia. E ela é a carga racional. O que vai ser a carga racional? É a harmonia. O que é a harmonia? É a sustentação da melodia. Se eu só cantar aqui, fizer uma capela, vai estar faltando alguma coisa. Se eu tocar só a melodia, tá bonito. Mas falta alguma coisa. Por exemplo, um sax. É maravilhoso ouvir um sax, um trompete, uma flauta, um violino. Porém, eles são instrumentos melódicos. Eles fazem a melodia. Por isso que se chamam instrumentos melódicos. O piano, sem querer puxar a sardinha para o meu lado, é um instrumento melódico e harmônico, porque eu faço tanto a melodia como a harmonia, que é a carga racional, é aquilo que sustenta. E o ser humano, para que ele se sustente num equilíbrio, paz interior, ele não precisa de uma racionalidade, ele não precisa ponderações, ele não precisa de avaliar, forjar o seu pensar, sentido e querer em bases, ferramentas bastante sólidas. Assim é a harmonia. Então, como é que a gente pode considerar a harmonia de uma música? Que eu estou comentando que é a carga racional. Se eu pegar uma música do gênio do século, que é o Tom, já ouviram falar do Tom Jobim? Ele fez uma canção que você fala assim, nossa, mas essa melodia é pobre, né? Feito de uma nota só, outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Essa nota é consequência do que acabo de dizer. O meu sou a consequência inevitável de você. Fala, ai, mas a melodia é pobre, só toca em duas notas. De fato. O que, que ele fez com esta música, riquíssima por sinal, porque na segunda parte vocês vão ver o que acontece. Ó. A harmonia foi o que enriqueceu tremendamente. Fora a genialidade dele pôr uma letra tão bonita em simples duas notas. Vamos lá. Mais ou menos que deixou a melodia correndo e a harmonia ele diminuiu um pouco o ímpeto.
jovens que estão aqui me ouvindo não conhecem essa música, olha que grande oportunidade de conhecer um dos grandes sucessos do Tom Jobim. E essa galera que me acompanha aí, acima dos 35, 40, que já entraram nos Enter, igual a Gisele Bündchen ontem, sabe do que eu tô falando. Então, nesta música, o que que eu tenho? Melodia, que é bem bacana, originalíssima, né? E tenho a harmonia riquíssima. Tenho um ritmo delicioso, que é do nosso Bossa Nova, né? E tenho este som, essa vibração do som. É uma música, pra mim, completa. E vocês que ouviram, dá pra ficar imune? Dá pra ficar insensível a este som ou o som que eu entrei tocando? Qual é o meu objetivo de estar partilhando isso com vocês? Muitas vezes a gente acorda mais para menos do que para mais. Ou vai dizer que você sempre acorda para mais. Ou se você tem acordado sempre para menos. Tem um jeito. E eu vou partilhar com vocês. E vou explicar por quê. Acordou, a minha métrica, a minha disciplina, o meu ritmo é... Acordou, abri os olhos, agradeço. Meu, acordei, tô viva. Eu acordei no chão de algum lugar? Não, estou numa cama. E provavelmente tem um lençol. E eu abri os olhos, e eu vi, e eu olhei, e eu senti meu coração batendo. Então a primeira coisa que eu faço ao acordar é agradecer. Aí eu dou passos que tem ritmo. Até eu chegar ao toalete, eu dou passos. Eu não dou assim, um curtinho, um grandão. Não, tem tudo uma métrica. Agradeço, olho no espelho e agradeço. Nossa, só agradeço. Mas digamos que eu tava assim meio pra menos. Querem uma belíssima dica pra sair desse pra menos e ir pro pra mais? Você vai falar assim, ah, mas eu sou desafinada e não sei cantar. Calma, Beth. Qualquer um pode cantar. Você vai afinar mais ou afinar menos, são outros 500. Mas que nós podemos cantar, nós podemos. Olha no espelho, nos seus olhos, olha aqui no terceiro olho e canta. Parabéns a você, criança feliz, uma canção de Natal, qualquer coisa, algo que te lembre a infância, ciranda, cirandinha. Comece a entoar, mesmo que você ache que você está desafinando, mesmo que você ache que não está funcionando, tipo assim, ó. Nesta data, ou criança feliz, feliz a cantar, ou ciranda, cirandinha, o cravo brigou com a rosa. Mesmo os meninos, cantem, experimente. À medida que você for entoando, mesmo sem saber a letra, não sabe a letra, só faz assim, algo vai acontecendo lá dentro, vai por mim. Pode conferir. E se não acontecer, me liga que eu te dou uma consulta grátis de alinhamento de chakra. Por que eu vou falar de chakra agora? Porque à medida que você for entoando esta canção, afinado ou desafinado, que você saiba a letra ou não saiba a letra, de preferência que você goste, o que, que é que vai acontecer? Você vai estar dando uma turbinada nos seus chakras. Aí você vai falar assim, como assim? Chakra? O que, que tem que ver? Tem tudo a ver. Eu, ano passado, antes desta pandemia, eu fiz um curso para conhecer. Parcialmente, porque num curso de fim de semana você não aprende tudo, né? Sobre os chakras. E tive a felicidade de saber que os chakras, cada um deles dos chakras principais, porque nós temos dezenas de outros, eles correspondem a uma nota musical. Então, o chakra de base, que é o que fica na nossa base, em conexão com a Mãe Terra, é a nota Dó. E assim vai. Umbilical, nota Ré. Plexo solar, Mi. Coronário, não, cardíaco, é o Fá. Laríngeo é o Sol. Frontal é o Lá. E coronário, nossa conexão com o mundo invisível, suprassensível, os outros corpos que temos, a nota Si. Os chakras são campos de força dentro da nossa
do nosso etéreo, do nosso astral, que não estão no nosso corpo físico, você não enxerga. Por exemplo, se você fizer uma chapa, você enxerga todos os seus órgãos, sim ou não? Claro, você vê lá o coração batendo, você vê um bebezinho. Porém, os chakras não são visíveis aos homens de uma maneira geral. Há pessoas, sim, iniciadas, que eu creio muito nisso, que vem pessoas que já estão prontas, que têm essa capacidade, elas enxergam os nossos chakras. Mas para gente que não enxerga, tem como você alinhar os chakras através de um pêndulo, que foi também um curso que eu fiz. Muito bem. Ao você ouvir música boa, entoar uma canção, entrar nessa vibe desse som, dessa vibração, de uma melodia, mesmo que não tenha harmonia, porque você está cantando, não tem harmonia, você vai perceber que você vai trocando o para menos que você tava, aquele assim, ai meu Deus, que eu vou ser quando crescer, o que eu vou fazer hoje, ai eu sou só eu, ó céus, ó Jesus, o que eu vou fazer? Porque às vezes a gente se põe de vítima. Você vai notar que à medida que você for cantando, na segunda estrofe, na terceira você já é outra. Cantou uma, não funcionou? Vai para a segunda música. Eu aposto com você, quando que você quiser, que quando você terminar, você vai rir de você mesma, e rir da gente mesma é ótimo, dê um sorriso para você. E ao entoar a canção, você está dando uma força, você está revitalizando esse campo de força que são os nossos chakras. Que eles têm que girar assim, têm que girar assim. Experimenta olhar no Google vários modelos de gente que já viu, e então aí foi passado para o computador, para onde se quiser achar, e você vai perceber que você vai se sentindo muito melhor. Para acrescentar isso, faça mais uma coisa. Bata palma, ó. Bata palma para você. E acrescentando a isso, deixe sempre um sininho ali do seu lado. Toque um sino ou toque algo que dê uma vibração. Eu até tinha aqui, não sei o que eu deixei. Deixa eu até pegar aqui para vocês verem. Olha isso aqui, ó. Pode ter em qualquer lugar da casa. Isso aqui mexe com o campo vibratório, sonoro do lugar que nós estamos. E tudo isso vai servindo para deixar você para mais e não para menos. Ó, as pessoas sempre me veem assim, alegre. Ai, você está sempre alegre, você não tem problema, né? Não, quase nada, né? Quantos problemas realmente nunca tive? Quantos desafios eu já venci? Quantos? Fui filha de um pai bravíssimo. Tive dois maridos, cada um com a sua história comigo, que foram grandes desafios que eu superei e tô aqui hoje para contar essa história. Então, aquilo que lhe parece, não quer dizer que aqui é tudo cor-de-rosa como a minha saia. Quer dizer que eu tenho um olhar diferente e eu vou em busca de ferramentas. E uma delas é a música. A música e o ser têm tudo a ver. Olha, até rimou, hein? Eu não sou poeta, mas até rimou. Então, eu deixo aqui esse recado para vocês de como a gente pode mudar a nossa sensação de não estar bem naquele dia para uma sensação melhorada através da canção. Vocês vão fazer essa experiência comigo e eu vou tocar uma canção agora para fazer essa experiência com vocês. E depois vocês vão me contar o que é que causou ao ouvir esta canção. É uma música que eu gosto muito, tem um violino maravilhoso, se chama... deixa eu ver. Tô achando aqui, tá? Calma, Beth. Revelação. É um arranjo do Bozo Barretti, estou aqui com a minha banda mista. E quem faz esse violino belíssimo é o Martin Sarrazaki. Vamos ver o que isso causa em vocês para ver se perceber que vem ao encontro de tudo que eu acabei de falar para vocês. Ok? Vamos lá. Revelação. Experiência.
mas eu viajei. Teve momentos que eu não sentia nem meus pés no chão. Aquele som, aquele violino, aquela harmonia, aquela melodia, aquela... Foi, assim, uma viagem. A música nos faz viajar. E o meu objetivo hoje com vocês é fazer esta viagem e mostrar que nós nunca estamos sós quando a gente tem uma boa música ao nosso lado. Se você gostou desta informação, compartilhe, porque a gente pode ir melhorando ao redor, nosso redor, nosso entorno, se a gente partilhar boa música. E eu acho que é importantíssima a atitude de se colocar nas escolas novamente, porque muitas escolas não fazem mais isso, o ensino da música. Porque a criança que ela é levada para esta vibração, para esta zona musical, que a música para mim é o contato com os anjos, sério, ela realmente não vai ter a cabeça oca e vai fazer outra coisa. Quantos estudos existem, quantas experiências de comunidades que montaram a escola de balé, montaram a escola de música, montaram pequenas orquestras, quantos brasileiros de famílias carentes foram estudar, receberam bolsas em outros países, quanta cura já foi feita. Nos Estados Unidos tem UTIs que eles colocam música clássica e as pessoas se recuperam mais rápido. Então, realmente, a música é muito importante. Eu deixo com vocês esta sementinha. Se você gostou, clica aqui embaixo no meu canal do YouTube, compartilha, comenta, porque só sendo como beija-flor, a nossa gotinha de água numa imensidão de fogo da floresta, é que vai poder melhorar o mundo. E se eu puder melhorar o mundo através da música, eu já estou fazendo um pouco do que eu vim fazer aqui. Então, combinado? E a partir de agora vamos ter o nosso Sintonia em outros formatos. Eu vou trazer mais gente, vou entrevistar, claro, mas de vez em quando eu venho aqui bater um papo com você. Obrigada pela sua audiência, que está maravilhosa. Eu sou a Beth Ripley e até mais.